Você sabia que ventos a partir de 60 km por hora podem gerar energia? E se objetos que seriam jogados no lixo fossem utilizados para captar essa energia? Essa é a ideia dessa aluna de administração. Produzir energia para qualquer coisa que é carregar celular, som, qualquer coisinha desse tipo funciona. Como na sala não há vento nessa velocidade, podemos fazer uma demonstração utilizando uma furadeira. Agora imagina um equipamento que traduza a linguagem de sinais. Essa é a ideia desse protótipo. Aqui no Brasil, a segunda língua mesmo é Libras, né? E com a quantidade de pessoas que não têm o conhecimento dessa língua, né? Esse tradutor seria uma ótima ideia mesmo para poder estar traduzindo, para melhorando a comunicação entre as pessoas surdas e mudas, né? Com essas pessoas que não têm o conhecimento da língua de Libras. Esses são só alguns dos projetos que estão expostos no Centro Estadual de Educação Técnica, na Grande Vitória, na 15ª Semana de Ciência e Tecnologia, que foi aberta nesta quarta-feira. Além de dar o start para a exposição dos projetos dos alunos do Centro de Educação Técnica, a abertura da Semana de Ciência e Tecnologia também lançou o MAP, um mapeamento de ecossistemas de inovação do Espírito Santo. A gente sentiu a necessidade de entender quais são as empresas que compõem o nosso estado. Além disso, a gente sentiu também a necessidade de que as demandas das grandes indústrias, das grandes empresas, sejam atendidas aqui no nosso estado. Então, o que a gente fez? Uma plataforma onde a gente colocou todas as empresas, instituições, aí vem incubadora, aceleradora, agência de fomento, para a gente entender de verdade o que está acontecendo no Espírito Santo e saber quais são os desafios que o Espírito Santo precisa cumprir. O objetivo da semana é popularizar a ciência e tecnologia no estado e despertar o interesse de estudantes e profissionais na área. Nosso grande objetivo com isso é a popularização da ciência. É esse o grande pulo do gato. É o que a gente quer mostrar, que a ciência é a base de tudo, que a ciência está em todos os lugares.